Boa tarde, pessoal. Oh, já ouviram? Mais uma vez. Isso é irritante, não é? Uma pessoa chega no estacionamento a manobrar e à frente de toda a gente a ouvir aqueles talos, tal. E depois uma pessoa vai à oficina, farta-se de meter material e o problema fica sempre igual. Ou seja, triângulos, põem pendurais, amortecedores e etc. por aí afora. E o problema não está resolvido. E quando muitas vezes é só apertar duas porcas. Sim, ouviram bem, duas porcas.